이 너무 빼다운다. Casa di là, no, era. La casa di là di Fire Range. Fire Range, casa non. Kudos, garage. E se conosce me? Dos garage, ho. Bene va, o bene va. Tu sei nemico. No mercy. Non mi sora. Amatire, amate. Tengo un volcán de... Sit rep, potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Adali, then git. Tumas? Aquí nada, aquí nada. A ti te corre, va aquí. Try to pick up. Te casi que no estaba. A darle un. Ya, bueno. El aire. Ya estaba. Estoy viniendo, estoy viniendo, estoy viniendo. Come mai, Mati? Para también usted. Cinco minutos y viene más, ¿va? Circle collapse imminent. Get to safety.
Pede igual no mapa, somos mismos que cohibido. Teki. Ofrukan'daki. Hadi bay ya, okey? Yeso. Oftimaz. Aman. Yeter, garaj. El mami, el mami. Linkçe Türk. İyi bala kaba suha. No me maté, estoy yo, mira, te invaden para un coño, hermano. Está de bom. Ah, mas vai, mas eu não te prendi virgando, tu queres que eu me dedique bala ainda de latino. Caminho da bala da cero, mate. Esta prendeu, ontem está quanto bala pra ti, sua. Na mama, sua. Ninguém foi. Ei, tem. Mulher, essa hora. Quer? Drop inbound. Ele é caca ainda. Ela é que eu de. Valeu, valeu, começo. Teia, o ti. Olha aí, logo digo, ó. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Mucha. Alex, ela vai, Alex. Alex. Net call. Supply drop incoming. Não tem robô, não virou homem. Aí tem crops, vai links.
Hop. Aber links noch. Lags und die gemacht. Damit dann noch einmal noch. Okay, Babo. Dedi bir. Dedi hilo. Dedi baya. Şimdi bir de bir çans. Dali duru. Şimdi bir de bir çans. Cypher Storm. Qua gli tavano un solo per lo duos. Niye niye ni bawa tey la ze hebben wat drop shot per ongeluk he. Voilà, dale toch. Heel op, heel op. Wat is heel op, heel op. Oh, de standaard max moet die 90 ballen. Ja, ben je, nee. Doe ballen. Arriba me te quiero. Si viene arriba, arriba, yo la voy, abajo, table. Toma arriba, boom. Cuenta, stop y tiro en todo. Cuenta, stop y tiro en todo. Lo entiendo. Pon. ¿Me lo pongo en tu voz? No hay. Eri nostro bang non fele chi tengo a bang fele trovi. Sai da patata non spronare vega?
Uno. Vai, vai, Range. Caso parava doendo. Robinho, vai, bom. Fazer um bom grande. Não, vá. Guarda di io mi chiamo. Ah, mi corri qui, mi corri qui, no, arrivo. Arrivo mio, arrivo mio. Ma tiriamo giù le sì, però. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Mi dimmi se come bomba. Oh, ma che numero botavo? Sono con la botta, man. Di numero 2 of 3. O 4. Tu as botta? No. Sì. E mai mi chiedo. Dale, sì. Lo dire vai. Ho pieno di mia, tua amica che boccia che arriva. Oh, boh. Cane da bari, arriva mia chiave. Mi sto pigliando arriva da qua. Sì, però no, non ti fanno robe, mi chiede bene come però è che non ti fanno, sai? Ah, ma tu mi incontri, non ti chiede non ti mi incontravo, in mi rovavo Rex e arrivo. Buon, subi, subi. Non mi teme ora. Io voglio chiedere, devo chiedere volta. Yeah, prima non clap qui. Chi tocchi, tocchi, non te lo pili proprio in amo, te ne mati vai, non ti cadrà. Devo pipare da un poco. Botei.
อยู่บ้านนี่มีกี่วะวาจียามีวาจากี่หงหงอ๋อมันเลยได้ไม่ดูหรือต่อฉันกูบินได้อะโอ้ดีแต่ไม่ได้สมัยก่อนมาเรียนต่อทีนี้ปล่อยเฉยๆไôi Jerion to anh ta Virgil à Jerion mình sao để bên này kí kí cái gì Chi deve fare tipo non so chi è chi adesso. E già mi sa guarda tu vai trovare mi sa mangiando ma è inta e dietro un grande cutio vero che va con chi ok io ho votato te la capo un rato ma Mi chiedo un rato un blackout carion. Non so, a brief? Santana, Santana, boom, boom, take it both, net. Mi rinvio in the bar, off scene diabo.
Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. It's a backpack, huh? Sim, sim, agora me dá menos toque de bom, era uma outra direita. Tem coi com ninguém. Sim, onda? Até, eles vão. Stay my life. Circle collapse imminent. Get to safety. Esse é um assalto, ó. Net call. Supply drop incoming. Eu vou na casa e aí, olha, olha, vou em círculo, ó. A supply drop onde que ainda cai, tá, meu irmão, escuta, meu senhor. Tô lá na casa que ele vai. Até agora vai que ele vai. Vem por lá. No hollow que va, pavo. Fijo. ¿Dónde? Oh, claro, morí. Vamos ya. Kau bina nang, bocil nang, kau bina nang, kau fio. Yang kau cerai jeleu, kau tu bayar rumah. Di long estan balik ke bawah. Look what I found. Shotiku kordai. Ela tá. Thanks. Que corda aí tu usa? Oh. It's storm. Bussoa.
Quindi sto a pochi metri, che era un tonto. Quindi me ne vi duro, ta. Poi adesso trasca, va. Da links, no? Oh, buon nemico, non voglio salire bulla, mentana romana. Ai no. Tiro aí duas. Isso pra mim, bem mesmo, sou muito bom, ó. Se vuoi chiedere chi fa una cosa, vai a dire. Vai, vai, vai. E prendevo quell'arma proprio. Come out. Classify the mission area. This is Hurricane 2-3. We are established on station. Commencing drop operations. Che bom. Ah, ma Marcello, che bom. No. On the bottom of class. Farm? E ne va na casa.
Beh, ancora prendiamo così, oh. Garrison. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. E qua in mezzo ai kibana. Fijo. MX. Ma arriva no? Ti trovo macchietta, ma chi te ne so? A te? Supply drop in Stop di ruoti. Chio. A chi te ne va, va boom. Tic. Stop tira, stop tira, stop tira. Dai, dai, eh. Oh, mo. Tamo murio, tamo murio, eh. Questo mamma. Ne ho pensato, tieni che idea, eh. Ne ho pensato, eh. Mi ricordo. Bom.
Quando avevo dei drumi. Abbate ne va? Collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Ma tengo il tiro? Oh, everything hades. Qual sala che bau? Potisciamo il plama? Backpack. Circle collapse imminent. Get to safety. No, mi devi mettere un backpack. Net call. Supply drop incoming. Cosa non gli va di loot? Tem outro que bom, se eu usar. Vem de luz. Pega. Привет. Дали ми джаки, ва?
4, son du mien d'un. Mate, n'y a-t-il du bonheur? J'ai hors de ma sec à son soir. Acho que vai aqui fora. Vem na baia. Em vida. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Quem tirou do cavalo, Caia? Pode engage? Ou vou ter que dar? Isso aí é um game plan. Reaxa aqui na casa que tem também. Dei na casa. É. Na sala é fogo, segura-me. Net call. Supply drop incoming. Ah, fogo, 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 fogo. Ah, morri mesmo aqui na dama, meu. Aqui do fujão, então. Chime de neve só. Fico.
Eu obtenho um super ball, nem classifiquei esse ninguém, ó. Sit rep. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Nana, you assault Mati. No. See? Circle collapse imminent. Get to safety. Net call. Supply drop incoming. Tem um silencer igual que você. Look what I found. Quem do Coreia tem uma tem house é Santana. Tem coin aqui, me diga aqui, ó. Pra mim. Ai, Jay. Comprar meus homens aqui. Yeah.
Como lo hago aquí, pavo. Voy a tocar su operator. ¿Sí por qué? Off the sniper. Like a storm. Get the visa. Get the visa. Tiene super lee. ¿Qué dice yo probé? Yine baya baba. Tu burada bir yüzde ki bana yine. Yeah. He yeah, sundur bir buruk. Kom uçağı. Trudiyen abay bir tane. Real? Okay. Ay, no más eso. Tengo algo que tiene pausa, ¿viste? Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Supply drop incoming. Bana ne biliyor ki bu ona ya bu ona?
Maden değil. Nasıl halde veriyor lan adamın zil olmayı? Be advised. Further collapse expected. Relocate to safe zone. Ayakasın aquí. Nasıl tiene? No va a ir de por dentro, sino por fuera, ni nada. Na luz cava que me va a buscar ya. Supply drop inbound. Όχι να λέω μπαίμα, δεν κρύβολο τα νεκάστα εκεί. Sit rep, circle collapse imminent, get to safety. Não, o sonho é dar na coin aqui, velho. Ó, jogo até. Vou pegar esse aqui, bom. É, por onde abrir? Aí dá um check aqui. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Tem na Stacy um sniper. Isso passou, isso também, um sniper boia. Sit rep, circle collapse imminent, get to safety. Obviamente tem na Nord Alto já, ó. Ó, bom.
X ainda. Tem duas casas aqui, vamos lá, vamos. Onde que eu adio? Tá aqui, bom, aqui, bom, aqui, bom. Vai aqui. Nem curar pra trás aqui. Não, isso, no BN6 precisa, né? Palo aqui. Certo. Ele em cover, você não vem aqui não. Tem que nada, tem que nada, nada, ver se tá luto, tem nada, mas não tem uma cega aqui não. É, vai dar, vai. Filmasse, filmasse. Sim, ele é o Anos, né? Ele é o Anos. E o Bo? Legal que é o Anos, eu tenho uma bocaia. Não, entrou em further collapse expected. Travel to indicated safe zone. De casa. Não tem nada, não tem nada, não vai ter riva, não vai ter riva, não vai ter riva. Sim, mas não tem nada, coitado, nada que brande. Olha babo, olha babo. Aqui volta, não atira coi. Não dá pra atira coi, quer atira coi. Olha babo, vou ter antiquitos. Adem a madrinha, tá? Expected. Travel to indicated safe zone. I know. Yes, yes, yes. Tu manda, tu manda. Entendeu, só? Vamos naquela DK, assim, de lock. Ai, não, eu. Se aqui é 6, ó. Pro, boela de. Bom, eu tenho uma dica de boela também aqui, não. Boela não também aqui, não, não, sabe? Second one, just.
What else can I do for you? Almost time to order more of them.